notícias agora da cidade de Piuí. A Santa Casa de Piuí foi contemplada com uma importante conquista. Uma consultoria do Hospital Alemão Oswaldo Cruz, um dos mais renomados do Brasil. O nosso repórter João Vitor Emanuel conversou com o diretor da Santa Casa, Guilherme Batista, que compartilhou detalhes sobre como essa parceria impactará o atendimento e as operações da Santa Casa. Confira a entrevista. Olá, você que acompanha o Jornal da Onda, nós estamos aqui na Santa Casa de Misericórdia de Piuí. E aqui do meu lado, Guilherme Batista, ele que é diretor executivo aqui da instituição, vai falar pra gente sobre uma novidade exclusiva à Santa Casa agora, Guilherme. O que aconteceu? Então, a gente, quando abri a caixa de e-mail, a gente recebeu uma notícia que a gente foi contemplado dentro de um programa, né? Para melhoria e eficiência dos hospitais do Brasil todo, né? Esse programa se chama PROAD. No meio desse ano eu fiz a inscrição, né? Para a gente conseguir participar dessa consultoria, né? E aí, a primeiro momento, a gente não foi contemplado, mas a gente ficou na lista de espera. Aí um dos hospitais que tinha sido contemplado na primeira leva, ele desistiu e nós entramos, né? Então, hoje a gente já fez a primeira reunião junto com o Hospital Oswaldo Cruz, né? O Hospital Alemão Oswaldo Cruz, ele é um hospital de excelência, né? Tá entre os melhores hospitais do Brasil. E eles vão atuar junto com a gente uma consultoria que eu creio que há de começar agora em 2025 e vai até no final de 2026 para melhoria na questão de segurança do paciente, com foco principalmente na questão das infecções hospitalares, na melhoria da UTI, né, para a gente conseguir minimizar o uso de antibióticos minimizar o uso de antibiótico, né, melhorar essa segurança do paciente, o nível de infecção também. O nosso já é o aceitável dentro da vigilância sanitária, mas é possível ter mais ações para melhorar. Então, assim, é realmente um ganho para o paciente, é um ganho para o município, né, para a região, porque vai trazer qualidade assistencial, né? Então, o desfecho clínico, né, realmente melhora bastante. Certo, Guilherme. Quais foram os critérios aí que levaram o Piuí a ser contemplado? Certo. O processo é um cadastro inicial que é feito, né? Nós fizemos esse cadastro. E aí agora nós já passamos pela fase da entrevista. Na entrevista eles nos questionaram, né? Fizeram algumas perguntas relacionadas a número de leitos. Um dos pontos importantes que é importante ter uma UTI, né? Hospitais que não possuem UTI não participam, porque há de ser dentro da UTI a consultoria. E agora nós vamos preencher todos os indicadores, que são os indicadores solicitados por eles, que nós já preenchemos para a vigilância, nós só vamos repassar as informações e com isso a gente já vai logo começar, né? Vão ser a consultoria, uma consultoria híbrida, ela vai ter presencial e também online. E assim, ter um hospital do porte, né, da chancela do Oswaldo Cruz, realmente é diferencial, traz uma qualidade para o hospital que é muito importante, né? Grandes hospitais aqui da região já fizeram e realmente traz um diferencial.